Olá para você, ouvinte das nossas emissoras, sua Rádio Paranaíba, Rádio Máximos FM. Estamos hoje aqui diretamente do CT Scorpion e hoje estamos aqui para mostrar o projeto social para a nossa cidade, aqui para a cidade de Rio Paranaíba, o projeto social do Taekwondo. Ao meu lado está aqui a professora Pâmela, uma das coordenadoras do projeto. Professora, conta para a gente, né, a ideia, como que nasceu esse projeto e o intuito principal desse projeto aqui em nossa cidade. Boa tarde a todos os nossos ouvintes. O projeto social Taekwondo, ele é um projeto idealizado pelo meu pai, né, mestre Sérgio Cardias, onde já está presente em São Gotardo há 20 anos e aqui em Rio Paranaíba já há quase 10 anos, desde 2017. Então, esse projeto tem como intenção, como objetivo, levar o Taekwondo, que é uma modalidade esportiva, olímpica, todas as crianças das escolas públicas de Rio Paranaíba. O projeto social, com o nome de Projeto Taekwondo, o esporte como educação e inclusão social, é um projeto em parceria com o Sicoob Credicarpa e a Prefeitura Municipal, que oferece atualmente 50 vagas, 50 bolsas, totalmente gratuitas, para que todos os jovens e crianças de 7 até 17 anos pratiquem Taekwondo na equipe Scorpions, no CT Scorpions de Rio Paranaíba, de forma gratuita. Isso aí, muito bem explicado. E, Pâmela, você falou sobre o patrocínio, né, e o apoio das entidades. Então, a Prefeitura de Rio Paranaíba e também o Sicoob Credicarpa, que atua muito aqui em nossa cidade, são os parceiros que possibilitam, são, como você falou, 50 alunos? 50 alunos. Nosso primeiro parceiro foi a Prefeitura Municipal, né? Em 2017 eu levei esse projeto até o nosso prefeito Tepira. Ele abraçou, sem nem questionar, ele acolheu o Taekwondo, que ele já conhece o nosso trabalho, né, de anos. Nós estamos na região aí, meu pai está na região já há 30 anos, na verdade, e ele acolheu esse projeto. Então, assim, de cara ele já concedeu 30 bolsas para o projeto social e logo depois, há 3 anos agora, a gente conta com mais 20 bolsas patrocinadas pelo Sicoob Credicarpa, que também é um grande parceiro nosso já aí há 3 anos. Esses dois patrocinadores, além de bolsas integrais, totalmente integrais para os alunos, eles oferecem também uniforme, que são essas camisetas azuis que os alunos estão utilizando. E também o uniforme Dobô, que é esse uniforme branco que a gente está utilizando. Esse uniforme ele fica sob responsabilidade da academia, né? Porém, todos os eventos oficiais, esses uniformes são emprestados aos alunos para que eles utilizem e estejam adequados para praticar o Taekwondo. Isso aí, muito bem explicado, né? Então, são 50 crianças, jovens e adolescentes que são atingidos, né, com o poder do Taekwondo em nossa cidade. E, Pâmela, falando do Taekwondo, né, a gente sempre fala sobre o Taekwondo, né, sobre como ele acontece, a gente vê as competições, mas no dia a dia, uma pessoa que pratica, uma criança que no seu desenvolvimento faz a prática do Taekwondo, ela vai ter grandes ganhos em sua vida, não vai, no dia a dia? Com certeza, as artes marciais, elas é cientificamente comprovado que além de benefícios como disciplina, comprometimento, honestidade, valores que a arte marcial agrega, também tem diversos benefícios para a saúde física. Para as crianças a gente prioriza muito a coordenação motora, o desenvolvimento da coordenação motora fina e grossa, né, vulgarmente falando, o desenvolvimento de força, elasticidade. Além de tudo isso, também o trabalho em equipe, o desenvolvimento de disciplina e organização. Então, o senso de, como vocês viram aqui no início, o senso de organização. Então, desde o momento que eles adentram na academia, tudo já é Taekwondo. Eles entram na academia, eles aprendem o lugarzinho de guardar os sapatos, as mochilas, eles organizam tudo enfileirado, bonitinho. Eles entram no tatame e saem do tatame de uma forma respeitosa, cumprimentando o professor e o mestre quando ele está presente. Então, assim, a arte marcial, principalmente o Taekwondo, traz inúmeros benefícios para crianças e jovens. E ao contrário do que muitas pessoas pensam, até hoje acreditam, não é estimulada a violência, não é estimulado o combate entre crianças e jovens e nem adultos. É muito pelo contrário, é estimulado a amizade, a parceria. Obviamente, eles aprendem
a arte marcial, os movimentos, como vocês estão vendo aqui ao fundo, todas as técnicas de chute, socos, mas isso é utilizado e ensinado a eles a ser utilizado somente no espaço de competição. No tatame é um espaço de competição. Fora do espaço de competição, eles são estimulados e ensinados a respeitar professores, pais, colegas, né? A gente cobra muito isso aqui da academia, o bom comportamento deles na escola, porque o projeto social Taekwondo, ele é um projeto esportivo, mas ele é voltado, uma parceria muito grande com a Secretaria de Educação. Então eu tenho contato com todas as diretoras, eu sei de cada aluno lá dentro. Se aconteceu alguma coisa, eles trazem até a mim. Então, isso a gente vai moldando com o aluno. Jamais expulsar o aluno num primeiro momento. Porque essa não é a intenção do projeto. A intenção do projeto é educar. Então, se acontecer algum vacilinho entre os alunos, eles são chamados em conversa com os mestres, com os professores, para saber também o que está acontecendo, né? Se necessário, envolve-se a família, para saber se tem alguma coisa que a família, juntamente com a academia, pode fazer. Então, além de todos os benefícios de saúde física, o Taekwondo traz esses benefícios para a sociedade. Nossa função, nossa missão é transformar esses alunos em grandes futuros profissionais, em cidadãos, em mulheres e homens honestos, de respeito e trabalhadores. Parabéns, muito bem explicado, né? Deu uma aula pra gente sobre a importância do Taekwondo e que esse projeto, Pamela, não continua com 50 vagas. Você falou que começou com 30 da Prefeitura Municipal de Rio Paranaíba, logo após mais 20 com o apoio e patrocínio do Sicoob Credicarpa, que daqui uns dias possamos ter aqui 100, 150 e espaço, né, para todos esses alunos. Parabéns à equipe que cuida aqui de Rio Paranaíba. É o seu pai, o mestre Sérgio, vocês, seu irmão, né, e professor também, professor Rian. Isso, aqui no CT Scorpius de Rio Paranaíba, os responsáveis técnicos somos meu irmão e eu, o professor Rian e eu. Inclusive, o professor Rian, ele é responsável pelos alunos do projeto social acima de 12 anos, que são os alunos que competem em campeonatos, campeonato mineiro. Esses alunos do projeto, eles treinam com o professor Rian, porque o treinamento deles é diferente, é um treinamento específico para competição. E o nosso líder, o nosso mestre, né, responsável técnico por todas as nossas academias, é o mestre Sérgio Cardias, que é o nosso pai e fica na academia de São Gotardo. Mas ele visita a nossa academia toda semana, no mínimo duas vezes por semana, para conferir o projeto, para saber se o trabalho está certinho, sentar e ajustar com a gente, olha, melhora isso, melhora aquilo. A família Cardias é 24 horas, 7 dias por semana, Taekwondo. Isso aí, né? Não é à toa que o pai, filho e filha, né? Toda a família envolvida aí, todos trabalhando na mesma área, né? Com o desenvolvimento da arte marcial do Taekwondo. Parabéns, Pamela, para você, pelo seu trabalho, pelo seu irmão Rian, principalmente pelo seu pai, né? Há anos a ter essa ideia de abrir, né, esse ramo do negócio, incentivando cada vez mais o Taekwondo e a prática do esporte em nossa região. Muito obrigada, eu que agradeço vocês por nos visitar, por abrir esse espaço para o nosso projeto. E eu gostaria aqui de usar o espaço para convidar toda a população de Rio Paranaíba. Nós temos 50 bolsas pelos patrocinadores, mas não há limites, assim. Eu deixo adentrar o projeto quantas crianças forem necessárias. Tanto que hoje a gente tem mais de 50. Então eu deixo aqui o convite para todos vocês ouvintes. Se você tem filho ou filha com mais de 7 anos e essa criança, ela está matriculada na rede pública de ensino, ela tem direito a vir para o projeto social. Traga ela para a academia, pode procurar nossas redes sociais, nos envie mensagem, o projeto é gratuito, não paga matrícula, não paga inscrição, não paga uniforme. Eles treinam uma vez por semana, todas as terças às 17 horas. Essa turma, então vocês podem, convido vocês para vir visitar a academia e fazer a matrícula. É necessário para fazer a matrícula somente cópia do documento do aluno e do responsável. Assinou a matrícula, o aluno já pode entrar e fazer parte, e ele já faz parte da Scorpion Team. Isso aí, antes da gente finalizar, conta pra gente qual, né, a rede social que vocês usam aqui, mais Instagram, Facebook, WhatsApp, o meio de contato. Às vezes a pessoa não pode vir aqui presencialmente, mas tem, né, o telefone, o WhatsApp, Instagram, as redes sociais. Passa pros ouvintes aí, para todos os telespectadores da Rádio Máximos e Paranaíba. Nós estamos presentes no Instagram, a página é @ctscorpions. E a minha página também, você pode entrar em contato comigo, se você quiser, é @pamela.cardias. Pode entrar comigo, me segue para você acompanhar. Eu posto sempre tudo o que acontece no projeto social, dando assim uma prestação de contas à nossa comunidade, porque se esse dinheiro vem da prefeitura, é da população de Rio Paranaíba. Então a gente presta conta, mostra mesmo o que os alunos estão aprendendo.
Nosso contato é o 3855-8381. Pode chamar a gente no WhatsApp também, que estaremos lá disponível para responder qualquer dúvida e fazer matrículas. Isso aí. Nesse momento, encerramos aqui diretamente do CT Scorpions, para você, diretamente da sua casa, do seu trabalho, onde quer que você esteja, acompanhando aí a Rádio Paranaíba e Máximos FM.